mascarados vieram atrás de mim. Tentaram me roubar. Você roubou eles primeiro? Só uns desfalques e saquei azedo. Nada mais do que isso. Então você é o homem mais odiado de Ick. Deve para metade da ilha e a outra metade quer você morto. Acertei? Na mosca. Isso não explica a história do fantasma. O povo daqui me odeia! Mas como fantasma, pude inspirar os locais, roubar os delinquentes E pagar para voltar à ilha principal. Bom pra todos! É melhor eu ir. Você que resolva essa bagunça. Mas o fantasma não faria isso. Faria? Não se mexa. Os braços ainda estão dormentes. Trate de acordá-los. Vou acompanhá-lo até o acampamento. E pronto. Muito bem, fantasma de Ick. Agora é com você. Peraí. Eu não posso ficar aqui. Todo mundo nessa ilha quer me pegar. E o seu recruta? Você conheceu o Fogo? Ele tá bem? Ele quase perdeu a cabeça tentando pagar seu resgate. Ele é só um pescador. O garoto precisa de mim. Me ajuda a achar Fogo. Eu deixo o senhor em paz. Eu juro. Melhor ele estar perto. Nós marcamos de nos encontrar perto daqui. Caso nos separássemos. Lá na frente. Achei que o senhor só tivesse olhos para Tsushima. O que o traz aí? Vim com meu pai aqui uma vez. Anos atrás. Nunca pensei que voltaria. Quando soube que havia algo terrível acontecendo aqui, não pude ignorar. Ai, se eu soubesse disso, tudo o que diziam era... Ike é segura. Nenhum mongol à vista. E esse seu amigo? Como você o convenceu a fazer parte dessa história do fantasma? A tribo da águia afundou o barco que eu usei para chegar aqui. Quase me afoguei, mas Fogo me tirou do mar. Tentei me livrar dele, mas ele não deu bola. Ele não pôde resistir ao seu charme. Poucos conseguem, senhor. Fogo! Sou eu! Eu sabia que o mestre iria escapar. O fantasma vive para seguir na luta. Chega de falar do fantasma, Fogo. Pode me chamar de Kendi. Meu amigo aqui é o fantasma. Ah, entendi. Bom, alguém chamado Víbora tem uma mensagem pro fantasma. É pra mim. Arrumou problemas com Víbora da Baía de Hakata? É o contrabandista que eu te falei. O que tem um navio pronto pra ir à ilha principal? Eu tentei me esconder a bordo, mas ele me pegou. Agora, se eu quiser sobreviver e sair dessa ilha, eu vou ter que pagar os olhos da cara pra ele. Então é melhor falar com ele e resolver isso. O senhor me ajuda? O fantasma de Ikki vai ajudar a si próprio. Quero encontrar o contrabandista que passou os últimos 20 anos fugindo dos samurais. O que houve com seu cavalo? Amigo? Tive que deixá-la de garantia com o Víbora. Espero que ela esteja bem. Lorde Shimura vem caçando o Víbora há anos. Sorte ele não ter cortado uma mão sua quando você tentou entrar escondido no navio. Ele queria cortar outras coisas, mas convenci ele a arrumar um lugar pra mim no navio. Eu só tive que entregar a Miko e prometer pagar 10 vezes o valor normal. O senhor deve saber. O Víbora não gosta de gente como nós. Pessoas como nós? Ah, sabe. Durões. Qual é a graça? Nada. Bom, só não tira ele do sério. A coisa não precisa ficar feia.
Espere aqui, Fogo. Sim, Fa. Digo, Mestre Kenji. O fantasma de Ikki! Viemos ver o Víbora! Calma, Kenji. E não fale demais. Quem? Eu? Cadê o meu dinheiro? Você deve ser o Víbora da Baía de Hakata. Quem é o Fortão, Kenji? É um amigo. Jin Sakai. Sakai? Topei com o seu pai uma vez. Nunca mais senti meu dedo mindinho. Não digo que fiquei de luto. Meu pai fez inimigos, mas eu não os herdei. Ótimo. Rancor faz mal para os negócios. Como esse bosta recrutou um samurai? Kenji me contou que tentou se esconder no navio. Ele lamenta um insulto. Típico. Foi estúpido, desrespeitoso. Agora ele lhe deve uma pequena fortuna. Uma grande fortuna. Se vieram negociar, estão perdendo o meu tempo. Se o que quer é dinheiro, vai demorar muito para Kenji conseguir pagar. Problema dele. E seu também. Você precisa do pagamento já, para bancar a viagem e resistir à invasão dos mongóis. Diminua a dívida com Kenji e resolvemos isso agora. Ou espere. E torça para ele sobreviver até pagar o que deve. Ei! Seu amigo é esperto, Kenji. Acho que podemos chegar a um acordo, Lorde Sakai. A tribo da Águia roubou minhas cartas de navegação. Tinham todas as rotas de contrabando da China à Baía de Hakata. Você precisa disso para chegar à ilha principal. Exatamente. E se os mongóis decifrarem meu código, saberão todos os pontos fracos na frota do Shogun. Isso parece bem ruim. Vamos recuperar as cartas. Se você levar Kenji até a ilha principal. Então estamos de acordo. Fique de olho no Kenji. Ele chama problema como merda chama mosca. Podia ter sido pior. O Víbora confia em nós, mas temos que cumprir o acordo. Acho que desloquei alguma coisa quando os bandidos me amarraram. Melhor eu descansar enquanto o Fogo ajuda o senhor a roubar os mongóis. Kenji, ele é só um pescador. Ele salvou a sua vida. Eu sei. Se quer agir como um fantasma, pare de usar as pessoas e comece a pensar em como ajudá-las. Você vai morrer aqui, como seu pai. O nome Sakai será varrido da face da terra.
Sua vida não valeu nada. Pare. Lá atrás, com o Víbora. Eu não sabia que o senhor tinha essa oratória. Passei muito tempo ajudando Lorde Shimura a resolver disputas entre famílias de samurais. Devia ser chato. Às vezes, mas sabendo usar, a palavra certa penetra mais fundo que a lâmina mais afiada. Mais guardas do que eu previa. Talvez eu devesse ficar de vigia. Se alguma coisa acontecer, eu dou um sinal. Imito um pássaro, não! Um grito de macaco! Shh. Vamos, Kazé! Diga, Jim. Qual é a virtude mais importante para um samurai? Agir como homem e lutar pelo legado do clã Sakai. São as palavras do seu pai. O que a honra significa para você? Bondade. Lutar pelas pessoas que não podem se defender. Esse é o real significado de honra. Lorde Shimura. Procurando? As cartas de navegação do Víbora. Hora de... Alguma coisa? Consegui. Vamos lá. Foi um belo truque. Bem na hora. Ah, bom trabalho. Está tudo aqui. Preciso só de alguns minutos para conferir os mapas. E então zarpamos. E as pessoas que mandamos na frente? Já estão a bordo, mas estamos no limite. Temos que despejar toda a carga dispensável. Só há espaço para mais um passageiro. Pronto para zarpar, Kendi? Quando partimos? Logo. Vamos o quanto antes. Foi ótimo fazer negócios com você, Lorde Sakai. Digo mesmo. Não quer mesmo vir? Posso esconder o senhor num barril de saquê.
É meio apertado, mas se passar um óleo com esses quadris estreitos... Eu passo. Ainda não acabei por aqui. Bom, acho que nos despedimos aqui. Guarde um pouco do seu melhor saquê para mim. Vamos celebrar quando tudo isso acabar. Seria ótimo. Fogo! Esqueceu alguma coisa, mestre? Sim, meu bom senso. Fique com meu lugar no navio. Você merece. Mas, mestre... Vamos. Antes que eu mude de ideia. Não achei que você fosse capaz. Eu me viro. Mas Fogo? Acho que ele não teria chance. Desse jeito é melhor. Aliás, o senhor não achou que ia se livrar de mim assim tão fácil, não é? Não tem essa sorte. Isso pede um brinde. Ao fantasma de Ike. Que ele seja esquecido para sempre. Nem sempre foram uma única coisa. Aí está o samurai que nos libertou do Forte Sakai. Nunca pensei que veria isso. Jin de Arikawa. Você se superou desta vez. Meus homens voltaram a salvo. E o Forte Sakai está em nossas mãos. Finalmente temos uma chance contra a águia. Tem notícias do paradeiro dela? Ainda não. Mas fiquei sabendo de algo. Enquanto vocês estavam ocupados, meus batedores descobriram as ordens da águia aos xamãs. Parece que ela quer capturar um samurai. Ela mencionou o nome dele? Não, mas acho que sabemos quem ela está caçando. O que quero saber é... Por que ela quer capturar você ainda vivo? A águia me capturou assim que cheguei. Eu escapei. Mas vai ver, ela quer acabar com aquilo que começou. O que está escondendo de mim, samurai? Fune, Jin, estávamos procurando a águia. Perdemos ela, mas achamos uma de suas patrulhas. Seguimos o rastro deles até chegarmos aqui. Os penhascos estão repletos de mongóis. Tivemos que nos esgueirar para não sermos vistos. A águia sabe que estamos próximos. Ela vai nos achar. Ela está retaliando. É a vingança pelo navio de guerra e pela morte do lacaio dela, Kumbish. Nós podemos fugir para o navio. Se abandonarem sua casa agora, perderão para sempre. Você prefere morrer aqui? Podemos atraí-los para longe do abrigo, para lutarmos em terra. Estão em maior número. Os samurais também estavam. Vocês conhecem melhor o terreno. Que tal uma emboscada? Um lugar que nos deixa em vantagem. Vila Kidafuri. Temos um plano? Reúna todo mundo, Tenzo. Temos que ir agora. Mandei
mandei batedores na frente. Eles vão atrair as forças da águia para a vila aqui da flor. Tenho gente preparando uma emboscada. E quantas pessoas que vivem lá? Está abandonada, desde que o carniceiro de Ike a destruiu. Seu pai sujeitou toda a vila à força da sua espada. E você não fez nada para impedi-lo. A torre de vigia. Nós teremos uma boa visão lá de cima. Nossos batedores atrairão os mongóis para cá. Mas não temos como saber exatamente de onde eles virão. Mande as pessoas para os lugares mais prováveis. Alguns de nós podem esperar a cavalo. E responder à demanda, como se apagássemos um incêndio. Precisamos cobrir muito terreno. Onde devemos posicionar os homens? Entre as vítimas inocentes do seu pai. A linha de árvores. Coloque gente lá para vigiar. Se virem alguma coisa, poderão sinalizar com aqueles fogos que pegamos no navio. Lance-os assim que seu pessoal vir os invasores. Então, cavalgaremos para lá. Esconda as pessoas naquelas casas e celeiros. Onde as vítimas do seu pai se esconderam, apavoradas e chorando. E se os mongóis não se aproximarem? Prepare os cavaleiros para atacar os flancos e forçar uma aproximação. O que você faria lá? Assim que os aldeões viram os homens do seu pai se aproximando, eles souberam que estavam perdidos. Foi para onde eles recuaram. Quê? Quem recuou? É para onde podemos recuar. Se tivermos problemas. Vamos reforçá-la com tudo o que conseguirmos juntar. Deixem todos a postos. Vamos esperar por enquanto. Eles não fazem ideia do horror que seu pai causou aqui. O horror que você não evitou. Cavalguem até seus postos. Sinalizem quando virem os invasores. Você disse, foi para onde eles recuaram. Você estava aqui? Quando seu pai massacrou a vila. Não foi um massacre. Homens armados trucidando uma vila indefesa não é um massacre? Uma vila que escondia guerreiros armados. E suas famílias? O povo que vivia aqui emboscou nossas patrulhas. Mutilou e matou com armadilhas nossos guerreiros. Cortou a garganta deles enquanto eles dormiam. O que você esperava? Vocês vieram nos matar. Um amigo meu cresceu nesta vila. Depois que os samurais se foram, eu achei o corpo dele. Mas levei uma semana para achar a cabeça com toda aquela lama. Sinto muito, Tenzo. Sinto muito. Você faz ideia do que é encontrar seu amigo assim? Você sabe quantas vidas seu pai destruiu? Muitas. Se eu pudesse mudar isso, mudaria. Mas não mudou. Outros tiveram que pôr fim à crueldade dele. Eu vi morrer. Eu podia tê-lo salvado. Mas não salvei. Por que não? Eles estão aqui. Vamos para os cavalos. Estão vindo. Se prepare. Eles estão atacando! Tenzo, Jin, venham comigo. Ataquem rápido, sem piedade. Se os mongóis nos vencerem, voltamos para cá. Um grupo vai ficar e reforçar essas defesas. Você está lutando ao lado dos assassinos do seu pai. O que ele diria? Acabe com eles, garoto. Não poupem ninguém. Aonde ele vai? Que? Foi. O couro. Thank you.
Acabou. Presas fáceis. Certo, Jim. Um bom começo. Fogos! Mais mongóis a caminho! Montem! Trucidaram os samurais. Aí está o sinal! Rápido! Vamos preparar uma recepção aos mongóis. Há alguns barris de pólvora naquelas carroças. Você andou ocupado, hein? Aí vem ele! Mirem nos barris! Foi o último. Nós os detivemos. Honora. Você nunca vai se esquecer da imagem. Tanto sangue que o chão estava encharcado. Há devastação por toda parte. Veja o que Kazumasa Sakai fez. O carniceiro de Ikki. Yata. Mais fogos a oeste. Não dá pra aguentar pra sempre. Vamos lá. Está se sentindo bem? Sim. Continue. Você acha que as defesas no recuo estão prontas? Precisamos de mais tempo. Vamos conter os invasores o máximo que der. Esperem. Os fogos pararam. Está tudo quieto. Tínhamos guardas a postos aqui. Cadê eles? Pode ser uma emboscada. Vamos olhar mais de perto. Eles capturaram os guardas. Espere, vou entrar de mansinho e surpreendê-los. Chiharu! You, huh? For life.
Devido ao ferido isso. Ei, ajudem ele! Tolari! Cavaleiros mongóis! Logo vai estar livre. Achei que estava morto. Obrigado. Mais fogos! Por todos os lados! A tribo da Águia está avançando. Eles são muitos e nós estamos muito espalhados. Não temos mais tempo. Prontos, vão para os cavalos. Recuem para a torre. Vamos enfrentá-los lá. Lidere o caminho, samurai. Voltem! Voltem! Ria, mais dos nossos cavaleiros. Os mongóis estão atrás deles. Precisam de ajuda. Defesas preparadas. Detenham os invasores aqui. Faremos nossa última defesa. Yeah.
Que sua morte sirva a todos os seres. Jim. Que sua morte sirva a todos os seres. Já ouvi isso antes. Do assassino do meu pai. Você está delirando. É o veneno da águia. Recite a oração antes que eu tire sua vida. Faça isso. Aqui nesse solo sujo de sangue, onde seu pai tirou centenas de vidas. Ele queria era salvar vidas. Você sabia quem eu era? O que fez com meu pai? Você mentiu para mim. Você mentiu para si mesmo. Seu pai era meu inimigo, não você. Como inútil como você pode derrotar Kazumasa Sakai? Não sei. Sorte. Ele matou dezenas de nós antes de ser derrubado. Quebrou a perna, acho. Eu só terminei o serviço. Vamos logo com isso, samurai! Ainda não. Você nos atraiu até a emboscada no desfiladeiro Senjo para matar meu pai. É assim que vamos matar a águia. Só nós dois não vai bastar. Fale com Funé. Depois vá aos desfiladeiros. Não podemos mais esconder quem você é. Mas se eu contar para Funé... Conte. Diga que sou Jin Sakai. Ela sabe que luto por Ikki. Minhas ações provam isso. Diga a ela que não sou meu pai. Se fosse, você estaria morto.
Preciso dormir mais. Passar a perna, hein? Você está no caminho certo. Treinamento. Eu nem sequer tenho espada. Mas não podemos abandoná-los aos mongóis. Devemos nossas vidas a ele. Nós não temos comida para o senhor. Nem se vocês tivessem, eu aceitaria. Não depois do que a tribo da águia fez com seu campo. Alguém se feriu? Fomos poupados graças a Doshon, o monge responsável por este campo. Ele concordou em se entregar aos mongóis se não nos machucassem. Para onde o levaram? Não sabemos, mas temos um pessoal procurando. Vou ajudar. É raro ver um homem se sacrificar pelos outros. Hotoke sabe dizer onde nossos homens foram. O marido dela lidera o grupo. Que estão atrás de Doshon. Você viu aonde foram? Não, e também não vou ficar aqui esperando eles. O monge arriscou a vida para vocês ficarem. Ele foi porque quis. E agora não tem mais comida ou suprimentos. Não me adianta nada ficar. Eu não acredito. Já faz 15 anos que eu não vejo um samurai. Os homens de Lorde Sakai, imagino. Sim, da invasão. Não tem nada aqui para você levar. Os mongóis pegaram tudo. Vim ajudar a encontrar o monge, Doshon. E você é? Meu marido e mais uns outros estão procurando ele. Eles seguiram os mongóis em direção à ponte. Eu te mostro. É melhor você ficar. Pode ser perigoso. Eu quero ajudar. Eu devo isso a Doshon. Mais que a maioria. Por aqui. O que eu disse antes sobre os samurais? Sinto muito. A invasão tirou tanto de mim. O seu braço, você disse? Você devia ser uma criança. Com ou sem guerra, isso é inadmissível. Tinha um samurai ferido no nosso estábulo. Dei água e comida pra ele. Meu pai descobriu. Cortou fora meu braço. Falou a mão que alimentou o inimigo. Que crueldade. Ele estava errado. Não. Ele estava certo. Na noite seguinte, os samurais vieram à nossa vila e mataram tudo. Foi Doshon que me acolheu. Cuidou da minha ferida. Eu sobrevivi por causa dele. Ele salvou a minha vida. Tem uma coisa no caminho. Homens foram mortos. Meu marido? Fique aí. Vou averiguar. Acho que eu estou doente.
Tente apenas respirar. Um homem mais velho. Procurou. Ele foi com meu marido. Ele era novo na vila. É mais novo. Tem uma marca no queixo. É Kennedy. Ele tinha esposa e filhos. Você acha que meu marido escapou? Temos que encontrar os mongóis. Rápido. O arroz deve ter vindo de seu campo. Deve ser. Os mongóis levaram toda a nossa comida. Vamos seguir. O que Hotoke diria se soubesse quem é você? Ela foi mutilada, sua vila massacrada, para alimentar a arrogância do seu pai. Você não respondeu minha pergunta sobre meu marido. Você acha que ele escapou? Temos que ir o mais rápido possível. Estou tentando, mas minhas costas, meus pés, eu precisava vir. Eu devo tudo a Doshun. Mas se eu perder meu marido, eu não sei o que eu vou fazer. Vamos achá-lo. Eu nunca achei que fosse ter família. Mas aí conheci tu. Com ele, tanta coisa se tornou possível. Mas sem ele... Fique aqui até eu matar os mongóis. Mongóis na praia. Preciso ver mais de perto. Devo a minha vida. Senhor, o jovem, ele sobreviveu? Não consegui chegar a tempo. Não se culpe. Ele merece um inferno, não perdão. Hotoke. Você tirou o pai do meu filho. Se eu soubesse... Nossas vidas não têm valor para você. Foi assim 15 anos atrás e continua sendo assim agora. Era uma escolha impossível. Meu marido não morrerá em vão. Ela vai perdoá-lo. Faça como ela.
Achei que não fosse aparecer. Achei que você também não. Fune, imagino que Tenzo contou quem eu sou. Ele contou, Sakai. E se não fosse esta guerra, vocês estariam com a boca cheia de formiga. Não vamos durar nem um dia se ficarmos nos ameaçando. Primeiro, detemos a águia. Depois resolvemos isso. Combinado. Eu vim ouvir seu plano, Sakai. Como um bando de corsários pode derrotar um exército de mongóis? Da mesma forma que derrotaram os samurais 15 anos atrás. Vocês atraíram meu pai para o desfiladeiro Senjo, o mataram e forçaram o clã Sakai a recuar. Podemos fazer o mesmo à tribo da águia. Como chamamos a atenção dela? Ela quer me caçar. Se eu a provocar, ela me perseguirá até o desfiladeiro Senjo. Ficaremos de tocaia esperando para atacar e mandá-los para o inferno. Pode funcionar. Vamos ter que achar a águia primeiro. Ela não para. Está sempre atrás de vítimas para envenenar. Tenho batedores vasculhando a ilha. Eles vão encontrá-la. Quando conseguirem, atrairei a atenção dela. Sozinho você não vai. Cedo ou tarde, a águia encontrará nosso refúgio e tocará fogo nele. Se essa for nossa melhor chance de detê-la, vou fazer com que ela morda a isca. Combinado, então. Tenzo, cuide dos batedores. Vou preparar a emboscada. Vou acampar aqui até estarmos prontos. Temos só uma chance para derrubar a águia. Não a desperdice. Batedores avistaram a tropa da águia. A Funé está a postos. Os desfiladeiros estão cheios de corsários. Só temos que atrair os mongóis para eles. Vamos encontrar meus batedores. Eles estão de olho na tropa da águia. Quando atacarmos, atrairei a atenção dela. Você disse que ela está atrás de você. O que ela quer com um samurai envenenado? Ela quer me tornar um de seus xamãs. O quê? Um dos seguidores dela no Forte Sakai disse que ela quer me recrutar. Mas ela forçou você a tomar o veneno? O remédio sagrado é venenoso para a maioria. Mas os xamãs dela o usam como rito de passagem. Ainda está tendo visões? Sim, e estão ficando piores. Eu avisei que isto só traria loucura e morte. Tenzo, aqui! Os mongóis estão vasculhando a ilha à procura do samurai. A águia está com eles? Ela parou e deixou algumas de suas águias voarem. Não fomos avistados. Vamos ver melhor. Procurem pelo elmo da águia. Não deve ser difícil de achar. É ela. A águia está aqui. Onde? Não estou vendo. Bem ali. Ela nos viu. Avancem! Aí está você, Lorde Sakai. Procurei pela ilha toda por você. Não. Não agora. Aceite meu presente. Torne-se meu xamã. Seu presente é veneno. Se você me recusar, vai morrer aqui, igual ao seu pai. Droga, onde ela está? Tenzo, a águia escapou. Procure. Ela nunca esteve aqui, Jin. Not here!
Jim, o que houve? Os mongóis esperavam por nós. Mas se a águia não estivesse aqui... Então onde ela está? Onde estou, Jim? Faça silêncio. Que lugar nesta ilha te chama? Onde estávamos destinados a nos encontrar de novo? Não pode ser. Desfiladeiro, Senjo! A águia está ali, onde meu pai foi morto. Temos que voltar até Funé. Eu subestimei a águia. Será que você não queria virar um xamã dela? Resolveu nos entregar a sua nova mestra? Não sou um traidor. Quando fui capturado, envenenado, achei que a águia fosse outra pessoa. E contei sobre o meu pai, sobre como você nos emboscou no desfiladeiro Senjo. Então ela sabia que seu pai morreu ali. Depois descobriu que você se juntou a nós. Ouviu que estávamos planejando alguma coisa grande. Ela está um passo à frente, mas ainda podemos vencer, Tenzo. A tropa inteira está atacando. Eles são demais para Funé. Sarkatum, onde você está? Sei que está aqui. Me enfrente! Os malditos apareceram do nada. O que aconteceu? Explicamos depois. Você viu a águia? Ela liderou o ataque. Matou metade dos meus homens. Precisamos recuar até o refúgio. Não teremos uma segunda chance. Temos que derrotar a águia agora. Você é tão teimoso quanto a minha tripulação. Então vamos. Olson, estamos caçando a águia. Para o desfiladeiro! Tarde demais. A batalha está perdida. Você falhou. Como falhou com seu pai? Lembra como você o deixou morrer? Se a batalha é real. Ah, Jim, tudo bem aí? Estou bem. Lord Sakai, você voltou pra mim. Aqui desta vez. Lembra-se do grande Kazumasa?
quebrado, sangrando, enquanto você tremia feito um bezerro. Eu era uma criança? Um samurai, não um fazendeiro. Mas quando seu pai precisou, você se escondeu feito um covarde. Jin! Tudo bem? Jin, continue lutando! Bom trabalho. Continuem caçando a águia. Como você está indo aí? Antes só ouvia a voz dela. Agora posso vê-la. Sentir sua presença. Talvez estar aqui deixe as visões mais intensas. Gritos agonizantes do seu pai ecoaram pelo desfiladeiro. Deixe-me acabar com a sua dor. Vou matar você pro inferno! Tem que estar perto. Você sabe onde estou, não sabe? A águia está esperando a leste daqui, onde meu pai foi morto. Não vou apostar tudo no seu palpite, samurai. Você vai para o leste. Tenzo e eu cobrimos outro caminho. Não, eu vou com o Jin. Ele precisa de mim. Boa sorte para vocês dois. No cerne da sua dor. Deixe-me curá-lo. Droga, preciso de silêncio. Jin, você precisa voltar. Tarde demais agora. Foi aqui. Onde você matou meu pai? Médio sagrado trouxe você até aqui. Sabe por quê? Para acabar com seu reinado de terror. Não. Para ser curado. Durante anos você escondeu sua dor. O remédio sagrado lhe deixa ver isso. Contra minha vontade. Seu remédio é uma arma. Não se renda à escuridão, Jin. Deixe seu espírito se elevar ao eterno céu azul. Não me elevo sobre meu povo. Eu sirvo a eles. Mesmo aqueles que mataram seu pai? Sim, mesmo a eles. Que desperdício. Cuide dos outros, Tenzo. Eu cuido da águia. Seu...
lamente o julgamento de seus ancestrais, Lorde Sakai. Devíamos ter morrido aqui juntos, feito guerreiros. Sinto tê-lo decepcionado, pai. Não a mim, nosso clã. O nome Sakai foi manchado. O povo daqui nos acusa de coisas terríveis. Às vezes, o necessário também é terrível. Não foi fácil fazer o que eu fiz aqui. Mas foi preciso. O senhor cumpriu seu dever no campo de batalha. Não em casa. Eu precisava de um pai. Quando perdemos sua mãe, eu ganhei um filho e não sabia como ajudá-lo. Então, eu criei um samurai. Está na hora, Jin. O que é preciso? Livre o nosso clã da vergonha e da derrota. Vingue o meu nome. Mate-lhe logo, covarde! Não. Eu jamais serei como o senhor. Eu não escolhi a vida que o senhor levou. Sua morte não foi minha culpa. Será julgado por seus ancestrais. Um dia. E sua morte sirva a todos os seres. Agora é a sua chance. Você está bem? Vou sobreviver. E você? A
ainda está ouvindo ela? Não. Sinto muito, Jim. Eu também. Parece uma comemoração. É melhor eu ir falar com Funé. Dar as boas novas. Pode ir. Encontro vocês depois. Não demore, Jim. Levantando a mão. Livre de viver.
vamos dar um passeio tranquilo. Este desfiladeiro. Meu pai morreu perto daqui. Você trapaceou. Não sei como, mas eu tenho certeza disso. O senhor me deve 20 mon. Venha. Vamos voltar para o acampamento. Eu aprendi que com um vigarista a gente não honra a dívida. E eu aprendi que não é feio admitir a derrota perante um adversário superior. Da próxima vez, eu quero conferir as suas flechas. O senhor traz os mon. Eu trago as flechas. A última batalha. A luta derradeira. Depois, nos prepararemos para sair desta ilha nojenta. Com licença. Preciso falar com meu pai. É claro. Deixemos os impostos e o adubo dos pastos para os líderes de Lorde Shimura. Pai, um momento. Sim. Venha comigo. O que foi? O senhor não quer ficar. Depois desta campanha, para tomar o controle da Ilha Ike? Melhor não. O Mi e o campo de batalha são o meu lar. E você? Gostaria de ficar aqui e governar essa terra? Foi o que pensei. Mas depois de tudo por que passamos, na batalha eu me sinto mais vivo do que nunca. Você é um Sakai. O que quer dizer? Os Shimuras deste mundo cuidarão dos registros e dos conselhos. Nós somos o trovão na tempestade, a avalanche que varre montanhas. Este é o clã Sakai. Entendo, pai. Eu já considerei você fraco, um inapto. Mas o tempo que passamos aqui me... Lorde Sakai, desculpe a intromissão. Nossos batedores têm notícias urgentes. Sim, um momento. Preciso ir. Prepare suas coisas. Siga meu comando hoje. Vai dar tudo certo. Queria me dizer o que nosso tempo juntos deu ao senhor. Sempre me pergunto isso, mas nunca saberei. Tem algo que ainda me preocupa. Dia da campanha de meu pai em Ike. Eu deveria voltar para a praia de onde saímos. Surge interrompido por águas. O porvir colhemos.
Acredito que quase perdi Kazé no mar. Não posso perder mais um cavalo. Parece que o samurai quer conversar conosco. Fune, Tenzo, vocês parecem bem. Me sinto melhor agora que a águia se foi. Aliás, bom trabalho. Você também. A tribo da águia perderá sua base aqui se nós continuarmos lutando. Ouviu isso, Fune? Ele disse nós.
Me encontre mais tarde, Sakai. Preciso da ajuda de um samurai que saiba guardar segredo. Parece que você está melhorando. Só dói quando eu rio, então... perto de você não tem problema. Você só ri das suas próprias piadas mesmo? Mas não conseguirei mais usar a espada como antes. Não poderá mais roubar mercadores inocentes em alto mar. Como será útil agora? Ainda tem muita gente por aqui sofrendo com o veneno da águia. Não há cura, mas posso aliviar a dor deles. Talvez ajudar nas recuperações, feito você. O remédio da águia me forçou a reviver a morte do meu pai. Me deu outra chance de vingá-lo. O que você fez? Percebi que não precisava me vingar. Passei a vida fugindo de um homem morto. Tentei atender às suas expectativas. Me culpava por sua morte. Odiava a mim mesmo por escolher viver. Dei as costas para o passado. E deixei a culpa para trás. E escurou você? A escuridão nunca some completamente. Mas ela se afasta. Talvez seja um jeito de curar os outros. Guiá-los em suas memórias. Ajudá-los a encarar seus medos. Espero que sim. Anos atrás, eu não imaginaria dizer isso. Mas foi bom conhecer você, Tenzo. Também não imaginava que faria isso, mas... obrigado, Jin. É melhor eu ir logo. Ver se encontro mais vítimas da águia. Para ajudá-las com o que precisarem.